Uma jararaca no meio dos brinquedos da criança, meu irmão. Uma menina de 8 anos foi pegar os brinquedos. E aí, adivinha que tava no meio, cara? Uma jararaca! Uma serpente mortal, meu irmão, que causa muitos problemas. Aliás, a mais perigosa do Brasil. É, cara, olha que doideira. Tu imagina, tem uma filhinha de 8 anos vai pegar o brinquedinho e tem uma jararaca ali, cara. Olha que loucura essa parada, meu irmão. Isso aconteceu com o Fábio Remo e o vídeo tá em exclusividade aqui para o canal. E você não pode perder, cara. Você não pode perder esse vídeo porque eu vou contar toda essa história. A história é muito louca, meu irmão. A história é louca. Então tu se inscreve aqui logo. Se inscreve aqui na parada aqui, porque a sua inscrição é extremamente importante para nós. Se inscreve e vem com o Biólogo Henrique pra gente saber tudo dessa história muito louca no brinquedinho da criança de 8 anos. Detalhe, ele tem um outro filhinho de 4, hein? Olha o perigo. Vem comigo, bora! Spartans of Science. Meu irmão, o que, que você faria se encontrasse uma cobra jararaca altamente mortal no brinquedinho dos teus filhos, cara? Brinquedinho da tua filha de 8 anos e tu tem outra criancinha lá de 4. Lá no meio do brinquedo, o que, que você faria? Tu desmaiava, tu chamava a tua mãe, mas é você que tem que resolver, porque você que vai ser a mãe ou o pai. O que que tu faz, cara? Infarto? Ora pra papai do céu pra segurar a alma? Ou tu ficaria com aquele instinto super protetor e ninja pra caraca? E é isso que eu quero falar, porque eu vou soltar o vídeo aqui e vocês vão se surpreender. Porque é lindo demais o que aconteceu, meu irmão. E ó, fiquei muito feliz, até arrepia de falar com o que aconteceu no final. Cara, vem com o Biólogo Henrique, se liga no vídeo, vai. Minha filha foi pegar os brinquedos aqui, ó. E olha só com quem tá aqui. Olha o tamanho da jararaca, maluco. Olha o tamanho da bitela, ó. Bonita demais, não? Fala que não, é bonita. Fala a verdade. Bom, gente. Olha o que ele fez. O que eu fiz? Eu vim tangendo ela para a parte mais aberta, né? E por ser inscrito aí nos canais do Rei da Serpente e do Biólogo Henrique, eu posso aqui já. Aí, Haroldo, aí, Haroldo. A falar para vocês aqui, né? Arriscar falar para vocês que aqui se trata de uma bótropis de jararaca. Muitos falam de jararaca verdadeira, jararaca do cerrado, jararaca da mata. E eu vou estar mostrando para vocês também a melhor forma de estar pegando ela aqui, beleza? Aqui em casa eu peguei um cabo de vassoura, né? Já estava até solto ali. E pelo fato dele ser grosso e ela ainda ser um pouco jovem aqui, não daria para mim levantar ela com o próprio cabo da vassoura. Então eu improvisei isso aqui, ó. Coloquei um ferro, gancho. Amarrei. E aqui vou mostrar pra vocês aqui, ó, a melhor forma de eu estar pegando. Cara, que cuidadoso esse cara. O nome dele é Fábio Remo. Ó, pegou, botou no balde. Que é a melhor coisa, um balde com tampa, né? E ele fez o gancho. E aqui identificou certo. A gente chega, tampa o balde e chama os órgãos ambientais aí pra estar locomovendo ela pro lugar mais seguro, beleza? Ó, só não pode abrir nunca do seu lado. Logicamente, sempre abre pro outro lado. Eu também sou grato. Senão apronta sua cara. Até a própria cobra aqui nesse momento, porque como eu falei pra vocês, minha filha foi pegar o brinquedo. E ali fica como tava na dispensa, os brinquedos que ela geralmente não tá mais acostumada a usar, mas sabe como é criança, que ela sente falta, vai lá buscar um brinquedinho. E ela tava exatamente daquela forma como eu mostrei pra vocês. Tava em posição de ataque, né? Graças a Deus, não aconteceu o pior. Se ela chegasse a picar minha filha, no caso dessa jararaca aqui, vai ter edema, né, no local da picada. Edema. Ela poderia ter hemorragia. Hemorragia. Poderia ter, muitos casos, quando se agrava, pode ter amputação aí do membro, né, no caso necrose, do braço, da mão. Necrose. E o pior, vai dar falências dos rins também, nos casos mais graves da falência dos rins. Dia intracraniana. Então, da hemorragia em geral. Dentre outros aí, que só o biólogo Henrique vai estar sempre explicando pra gente. Ele que tá sempre explicando quais são, da melhor forma, né? Quais são todos os... Orgulhoso. Olha, gente, aqui eu tô mostrando pra vocês aqui agora, de perto. Por quê? Porque aqui você veja que ela tem escamas, mas aparenta ter pelos também. Meio que parece aveludado, né? Tipo, parece um veludo, né? Ela tem também aqui, para melhor descrição da mesma aqui, ela tem uma
uma listrazinha aqui do lado, né? Chega até o final do olho. E para quem quer ter certeza mesmo se ela é uma cobra venenosa ou não, é só olhar ali a fosseta loreal, que vai estar exatamente ali, ó. Olha ali, ó. Ao lado do nariz. Não sei se ela tem nariz também. Sim, a narina. Eu sou um pouco leigo, né? Apenas sou amante desses animais. Eu gosto bastante de animais peçonhentos. Quem me conhece sabe. Mas é isso aí. Vamos entregar ela aí para os órgãos. Os órgãos ambientais aqui do município. E mais uma vez, sou grato muito a Deus por não ter acontecido o pior. Cara, ó, eu tô emocionado, cara. Eu tô emocionado. Quem é professor entende o que eu tô falando. Peraí, deixa eu segurar aqui, senão, porque sabe como é que é pobre, né, cara? Pobre quando chora, a meleca escorre junto. Deixa eu segurar aqui. Chora não, cisco, porque não... Não chora, vocês sabem. Quando acontece isso é porque cai um cisco. Cara, quem é professor sabe. A maior alegria de um professor é... Aguenta. A maior alegria do professor é... ver que o aluno aprendeu. E nesse caso aqui, todo mundo foi salvo, maluco. Foi salvo a jararaca. Foi salvo a criança. Foi salvo... todo mundo. A ignorância perdeu. A ignorância perdeu, meu irmão. Nós vencemos, cara. Olha, é muito comum que as serpentes deem uma coisa chamada bote seco. Ela morde só pra você sair fora. Agora, quando você pisa nela, o bicho é praticamente costela. Você vai quebrar ela, tá esmagando. Imagina um elefante pisando em você, quebrando suas costelas. Tu faz qualquer coisa, ela não tem braço, vai morder, óbvio. Óbvio. Mas ela não quer sair mordendo as pessoas. Ela não mordeu a menina. Mas a galera vai lá e pum, mata. Quando você pisa, óbvio, o nome disso é acidente, né? Pneu fura, anticoncepcional falha, cobra. Bom, cobra morde, no caso dela, ela dá a picada verdadeira. Porque ela é uma jararaca. Mas eu fiquei muito emocionado porque tudo deu certo. Você vê que ele aprendeu tudo, cara. Ele falou, porque é uma cobra que tá no Dangerousness Index, do Ouroboros Index, tá bonitinho agora, né? Que minha esposa fez. Inclusive, cara, dá uma olhada no nosso site lá, www.biologohenrique.com. Tá lindo, os artigos de referência vão estar todos lá. Dá um trabalho danado fazer aquilo lá, cara, botar todos os artigos em ordem. Pô, cara, dá maior trabalho. Vai lá, dá uma moral no site. Pelo menos vocês vão ver o melhor site sobre serpentes que eu tô vendo no momento. Não é minha esposa que fez, quero que me gabar porque foi minha esposa que fez, não, mas ela merece. Dá uma olhada lá. E você vê que a jararaca tem um Dangerousness Index alto, né? Ela realmente vai causar, ela tem miotoxina, vai causar um problema miotóxico, problema no tecido, um problema de necrose, ela vai causar a hemorragia. Então, é perigoso. Você como pai, óbvio, tu fica ali, tu vai ficar apreensivo pra caraca. Mas não, cara, ele foi lá e pegou o bicho, sabia qual era o bicho, sabia quais eram as possibilidades, e mesmo assim fez o certo, que foi chamar os órgãos ambientais. Cara, meu irmão, isso é lindo. Queria que você que me segue aqui, se você olhar, tá aqui o canal dele, tá? Tá aqui o canal dele. É o Plotter Filmes. Vai lá no canal dele, manda mensagem pra ele, cara. Manda mensagem lá, se puder se inscreve lá. Manda mensagem. Ele trabalha com isso, filme de carro. E gosta de ver os vídeos aqui e aprendeu muito. Ele aprendeu tanto que tá ensinando. Ora... O objeto que é usado para matar um animal pode ser utilizado para salvar o animal. A gente precisa da natureza funcionando perfeita. É isso. Eu fiquei muito feliz, muito emocionado que tudo deu certo. Que a criança não se acidentou, que a cobra sobreviveu, que todo mundo ficou feliz no final. E aproveita a tua felicidade e vai lá, fala pro cara lá, parabéns para ele. Porque, meu irmão, é tanto hate que a gente recebe. Chega de hate. Vamos um pouquinho de paz também, cara? Sim, paz, um pouco de paz. A gente precisa ter paz também, felicidade. Vamos comemorar a felicidade, vamos? Né? Então, pra comemorar a felicidade, que todo mundo saiu bem,
Uma balbúrdia aqui especial pro Fábio Remo, do canal Plotter Filmes, por ter mandado esse vídeo. Inclusive, você pode mandar pra gente os vídeos lá no nosso grupo do Facebook, que é o Cobra Serpente Identificação e Discussão. Você manda o vídeo pra gente, manda o vídeo pro biólogo Henrique, me autoriza a usar, que eu vou fazer vídeos aqui com as suas imagens. A gente vai fazendo um catálogo de serpentes e vivendo esses momentos bonitos, tá bom? Eu queria agradecer a todo mundo que tá aqui, eu queria dizer que sinto vocês como se fosse uma família mesmo, tá? Bom, eu vou falar muito não, que senão a lágrima desce, eu não posso, meu irmão! E aqui, ó, balbúrdia, cara! Xararaca! Fábio, eu sou família, meu irmão! SUS! Porque o soro é bancado pelo SUS! Fiocruz, Butantan, ICMB, Bama! Democracia, República, Direitos Humanos, Ciência, Felicidade, Família, meu irmão! Família! Eu desejo pra você, do fundo do meu coração, que você tenha uma vida feliz e próspera com a sua família. Seja feliz, meu irmão. Você merece. Balbúrdia! Minha filha foi pegar os brinquedos aqui, ó. Olha só quem tá aqui.